Juizão acerta o cronômetro, dá aquela última observação para os seus assistentes. Agora sim, rola a bola, começa para valer mais um jogo importante do Pantera na Série C do Brasileiro. É Mogi Mirim e Botafogo para você acompanhar aqui na sua TV Botafogo. Aí o Juan manda pra frente buscando o Edno, tentando as costas do Preto Costa. Deu sorte, deu bem ali o Edno, vai passar pela marcação do Emerson. De esquerda, a bola passa por cima. Cortou, mas a bola sobrou ali com o Rodrigo. Mogi Mirim vai tentando chegar novamente para cima da marcação do Gelli. Lançamento é feito. Neneca! Rondinelli, pé na direita, fez o levantamento. Jana na bola, levantamento é feito. O Neneca não saiu. No Nunes na bola, Neneca! Clayton. Acionou para ali o Regis, tentou o chute, Neneca. Para bater colocado, autoriza o árbitro. Preocupação para o Botafogo. Emerson na bola, passa por cima. Chegando mais uma vez. Um Christian por ali, marcação do Gladstone. Cortou para a perna esquerda, bateu no canto. Alex Kazumba, perna esquerda na bola. O levantamento é feito para ali. Olha o Mogi chegando, gol. Gol do Mogi Mirim. Emerson, camisa 3. Quis cobrar rápido por ali, mas não tem para quem jogar. E o juiz encerra o primeiro tempo. Fim de papo no finalzinho. Pita o árbitro. A bola rola. Aqui no Vaiu Chaves para, por enquanto, Mogi Mirim 1. Gol de Emerson, 0 para o Botafogo. Buscava ali inversão de bola, buscando o Wesley, estava sozinho por ali, a bola sobra com o Edno. Vai tentar de perna esquerda na bola. Santos recebe de novo o Vitinho. Moraes arrumou o cruzamento, o Edno de cabeça. Sobra para o Wesley, dessa vez ele furou. Recebe com liberdade o Alex Kazumba, o levantamento na área. Olha o Regis, dominou, bateu no canto e é gol. Gol do Mogi Mirim. Olha a sobra com o Edno, pode ser uma boa chance agora. Edno para o Wesley, para fazer o gol, ajeitou, bateu no canto, para o Edno. Gol! É do Tricolor! Edno! Chegando, olha o empate chegando. A bola lançada para o Wesley, conseguiu ficar com ela, a marcação do Emerson. Chegando o Moraes mais uma vez, o Botafogo vai tentando buscar o empate. Moraes de perna esquerda. A bola chegou até o Wesley de novo para tentar arrumar o cruzamento. Passe para o Gerley, o cruzamento é feito para trás. Edno ajeitou para o Moraes, bate Moraes para o gol, para fora. Ótima bola do Wesley, vamos Vitinho, para fazer o gol para dentro, corta a zaga, toca mais atrás, passou, linda jogada do Wesley, Samuel Santos invadiu a área, é para o Wesley, para sair o empate agora, quem é que chega? Ninguém! E a briga ali, olha o Nunes, veio para arrumar a confusão, tá indo para cima do Gladstone, o Nunes veio para arrumar a confusão. Tá expulso o Gladstone e o Nunes também. Era o que ele queria. Gol não conseguiu fazer, tava difícil e agora ele vai para cima do Gladstone. A confusão tá armada, você vai ver nas imagens do Raul Ramos. Opa! O Preto Costa agrediu o Alex Gonçalves. O Preto Costa foi covarde. Agrediu o Alex Gonçalves com um soco por trás. E vai fazer o certo. Tá expulso o Preto Costa. Já toca rapidamente ali com o Murilo. Alex Gonçalves. Levanta. Linda a bola para o Wesley. Para fazer um empate, o Wesley capricha. Dominou. Bateu. Gol! É do fogo! O Wesley é o nome do gol! O menino iluminado do Botafogo aparece de novo! 2 para o Botafogo, 2 para o Mogi! Apita o árbitro! Fim de jogo aqui no estádio Vaiu Chaves!